Fala galera, Castelo aqui com mais um vídeo. Eu estou passando aqui para avisar que eu faço live todos os dias lá na SteamCraft. Se você quiser me acompanhar, não deixe de me seguir lá na SteamCraft também. E não esqueça de deixar o like no vídeo, compartilhar e se inscrever no canal. Aqui estou mais um dia nas montanhas geladas, tentando desvendar alguns mistérios. Apesar que estou com arma de grande calibre, mas está sem munição, e minha maior preocupação nesse momento é encontrar outros sobreviventes e também encontrar um abrigo para me aquecer, já que estou com uma grande dor de cabeça. Então, quando eu abri o mapa para me localizar, eu olhei ali mais ou menos onde é que eu estava e vi que eu estava me aproximando de um bunker. Até então parecia um bunker, mas logo adiante eu caminhando por ali, até então eu não sei se outros sobreviventes já tinha encontrado, mas para mim até o momento era secreto, uma grande caverna. Bom, podia ter um perigo lá dentro, um urso dormindo, alojado lá dentro, não sei, ou até mesmo um sobrevivente, mas vamos conferir aí para mim essa grande novidade. A misteriosa caverna. Pessoal, apareceu aqui um urso polar. Misericórdia. Tô com SVD aqui, galera. SVD é um tiro, uma queda. Vixe. Foi eu falar, olha que tem ali embaixo. Um porco espinho. Um javali. Fica lá mesmo, nojento. Vamos invadir esse bunker aqui, rapaziada. É, o gráfico, mano, o gráfico é sensacional. Tem uma casa ali. Vou passar lá naquela casa não. Vamos direto lá. Aqui pra baixo. Pensou se eu acho uma caixa aqui, mano? Deixa eu ver se eu não acho uma caixa aqui. Que é bem escondido, hein? Olha que eu achei! Caramba, achei uma caverna, doido! Caramba, achei uma caverna. Aqui dá pra guardar muita coisa, cara. Caramba, olha o tamanho dessa caverna, velho. Dá pra virar minha casa, mano. Caramba, dá pra guardar muita coisa aqui. Dá pra eu fazer isso aqui de uma casa, velho. Deixa eu dar uma olhada bem nela aqui. Caramba. Interessante, velho. Dá pra eu fazer um QG, velho. Que top, mano. Caramba, eu nunca tinha visto essa caverna aqui, louco. Caramba, muito top, galera. Top, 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 mano. Ô, louco, meu. Vamos continuar a jornada, mano. Caramba, velho. Ah, eu já sei onde é que fica, mano. Vai virar um QG pra mim aqui, mano. Continuar a jornada, velho. Lembrando, galera, pra quem tá assistindo, deixa o like, compartilha o vídeo aí, se inscreve no canal. Esse vídeo foi gravado em live ao vivo na SteamCraft. Me segue lá, live todos os dias, hein, galera. Até o próximo vídeo, tamo junto. A expedição continua. Fui.